no centro geográfico do estado do Rio Grande do Sul, está a cidade de Santa Maria, ponto convergente do sistema ferroviário gaúcho e cidade conhecida como Progressista. A excepcional localização da cidade recomenda o seu aproveitamento como centro universitário, considerando a sua posição geoeducacional. O professor José Mariano da Rocha Filho, lançando a ideia da construção da cidade universitária da Universidade Federal de Santa Maria, obteve total apoio da comunidade. Do papel à maquete, foi um pulo, permitindo uma noção exata de como poderiam ser levados avante os planos. O passo seguinte foi levantamento topográfico da área escolhida. 600 hectares foram destinados ao campus universitário. Plantas detalhadas, mãos à obra. Imediatamente, homens e máquinas foram acionados, rasgando a terra generosa que há de frutificar. Um canteiro de obras completo passou a funcionar. O apoio da comunidade através da Associação Pró Ensino Superior, esta olaria fornece 400 mil tijolos mensais. Carteiras, mesas, quadros, todos os móveis, inclusive os necessários à administração, são também originários de marcenaria própria. As estruturas metálicas são também confeccionadas no local. Como em qualquer obra de vulto, durante os trabalhos de concretagem, o vai e vem dos operários é constante. O que parece uma interrupção no campo visual do gaúcho é, na realidade, a ampliação do horizonte. Aqui serão instaladas 14 escolas, integrando os centros básicos de ciências médicas, politécnica, ciências rurais, ciências jurídicas, econômicas e administrativas, belas artes e de esportes. As chamadas disciplinas afins são concentradas em institutos e departamentos, garantindo assim maior rendimento técnico, didático e científico aos alunos. As autoridades federais verificam constantemente o andamento das obras. A maquete feita realidade. Do alto, podemos ver o que já existe da universidade, que em 1970 abrigará 15 mil estudantes, o que lhe garantirá uma situação privilegiada no quadro do ensino superior nacional. Frota de ônibus da própria universidade, a cada dia, traz aqueles para quem toda uma comunidade se uniu. Alunos e professores encontraram um ambiente de estudo dotado com o que há de mais atualizado.
Microscópios individuais e instrumentos de pesquisas não faltam, incluindo-se aí, doado pelo povo de Santa Maria, colaborador incansável, um microscópio eletrônico. Santa Maria tem hoje o maior índice proporcional de estudantes em relação à sua população no que se refere aos estudantes universitários. Esta proporção é de 30 para cada 1000 habitantes, só igualada no mundo nos Estados Unidos da América. Em todos os setores, o equipamento é selecionado. O setor clínico cirúrgico presta assistência aos doentes dentro de padrões científicos. As intervenções cirúrgicas são transmitidas para o anfiteatro, através do primeiro circuito fechado de televisão instalado na América Latina. O circuito fechado de TV permite que os acadêmicos vejam e ouçam a explicação de cada iniciativa tomada pelas diversas equipes cirúrgicas. Outra iniciativa original da Universidade de Santa Maria é o Instituto da Fala, único existente na América do Sul. Aqui, os deficientes da audição aprendem a falar por métodos eletrônicos altamente eficientes. O Instituto de Zootecnia trabalha aprimorando as qualidades das aves, visando ao oferecimento de maior quantidade de proteínas à população, com o fornecimento de pintos de um dia aos avicultores da região. Em avicultura, a atenção deve ser constante. A ovinocultura tem vários projetos em execução visando o seu crescimento racional. A sala de conferências da universidade também conta com equipamento moderno, inclusive sistema de tradução simultânea. Na gráfica da universidade são impressos livros e material de expediente. O Centro de Belas Artes promove frequentemente concertos como o do professor Sebastiano Benda. As iniciativas culturais são sempre bem recebidas. Em sua primeira etapa, a Universidade de Santa Maria anualmente forma cerca de 1000 estudantes nas mais variadas carreiras. A turma de filosofia tem como paraninfo o ministro da Educação e Cultura, o deputado Tarso Dutra. Já neste momento, Santa Maria, que possui 150 mil habitantes, tem 50 mil estudantes nos três níveis de ensino, o que faz com que cada formatura seja uma festa completa, pela certeza que têm seus habitantes de que seus filhos darão ao Brasil uma contribuição efetiva para que nosso país, na era da ciência e tecnologia, esteja preparado para caminhar na direção do progresso, fazendo a prosperidade de todos os brasileiros, do norte e do sul.